relação vai a caminho de 2 anos. Como todo mundo sabe, eu fiquei viúvo há cerca de 4, estou a completar agora 4 anos. E portanto, se Deus permite que eu ainda esteja vivo, é porque me está a dar a oportunidade de continuar a ser feliz. E daí a decisão, também não posso estar aqui a dar voltas às filhas alheias, está na hora de assumir responsabilidade. Portanto, é uma promessa feita desde o início do namoro com a Alzira. E agora efetivou-se. Estou muito, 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 muito feliz mesmo, porque eu já tenho um filho de 9 meses. E hoje conseguir realizar isso é uma vitória para mim, uma vitória para nós, uma vitória para o nosso filho, para a minha família agora. E eu agradeço muito, muito a Deus por esse momento. A minha filha foi a primeira a dizer: papá, tens o direito de ser feliz. E eu fiquei muito feliz por isso. Aliás, a Alzira é uma mulher muito inteligente. E o relacionamento que ela tem com os meus filhos é o trunfo da nossa relação, porque ela aceitou-me com os filhos que eu tenho e ela tornou-os todos numa família. Nós somos uma família só. Respeito o meu pai, eu acho que a vida tem que seguir. E eu, como filha, sempre estive do lado dele para o que ele precisasse, porque a felicidade do meu pai é a minha também. É uma relação de muita batalha. Enfrentamos muitas dificuldades, muitas divergências no princípio, mas venceu o amor, porque o amor foi mais forte no meio de tudo isso. Ultrapassamos muitas barreiras e hoje só o amor é que fala no nosso meio.